Vamos voltar ao vivo ao Palácio do Planalto. A ministra Idelly Salvatti conversa agora com os jornalistas. Da atuação nas redes, das mídias, também da própria sociedade civil, que participa, né, ativamente desde a constituição do grupo gestor, como também as demais instituições, como é o caso, né, do Ministério Público, órgãos de justiça, parlamento. E o objetivo central é nesta inovação, nesta ousadia que o governo brasileiro, mais uma vez, né, adota na questão da internet, é termos a preocupação com proteger, com educar e denunciar todas as violações de direitos humanos ocorrido, né, que ocorram na rede, na web, na internet. Então, esta é a nossa tarefa, né, que foi aqui apresentada. Exatamente. A porta de entrada é o Humaniza Redes, é o site onde nós vamos ter a denúncia online. É muito importante porque esta denúncia, quando ela for efetivada, já armazena o conteúdo. Portanto, se houver caracterização de algum tipo de crime que enseje, né, processo, já estará armazenado. E esse trabalho será feito num termo de cooperação que nós já temos e que será estendido com a Safernet, Polícia Federal, Secretaria de Direitos Humanos, Secretaria de Igualdade Racial e Secretaria de Política para as Mulheres. Exatamente. Exatamente. Tudo que nós anunciamos hoje foi resultado do grupo de trabalho criado no ano passado. Não, em hipótese alguma, todas as ações, elas têm exatamente os três caráteres: o caráter de prevenção, o caráter educativo e o caráter da denúncia quando houver forte incidência de crime ou violação de direitos humanos. Portanto, como a própria presidenta reafirmou, liberdade de expressão, liberdade de manifestação plena, mas o respeito e respeito um ao outro e também o respeito à lei tem que ser garantida online e offline. Com certeza, um dos nossos principais eixos é o trabalho educativo, que será feito através das campanhas, nas redes e na mídia, e todo o trabalho desenvolvido com o Ministério da Educação. A pesquisa da Unicef, ela é bastante preocupante quando ela coloca procedimentos, por exemplo, dos adolescentes que não adotam determinados cuidados, disponibilizam endereço, telefone, localização, se encontram com pessoas que conheceram na rede sem qualquer tipo, né, de garantia de que a pessoa que está se apresentando muitas vezes na rede até como um adolescente, na realidade não é um adolescente, é um adulto que poderá até estar induzindo a um crime, né, pedofilia ou pornografia infantil. A denúncia, ela vai para uma central de armazenamento de dados, que já funciona muito bem há vários anos, que nós temos parceria com a Safernet no caso de pedofilia e pornografia infantil, e agora vai ser estendida para as outras áreas, né? Questão de violência contra a mulher, racismo, nazismo, incitação, né, a violência contra qualquer pessoa, né? Então, a central é uma central que já tem uma larga experiência de funcionamento, de armazenamento e de fluxo, né, com a Polícia Federal. Fica guardado, exatamente. Mesmo que retire aquilo, fica armazenado para poder, se ficar confirmado, né, o indício do crime,
poder haver o processo. E também os procedimentos para a retirada, né, do conteúdo. Né? Isso é muito importante. E aí vai a parceria, né, que nós estamos fazendo aqui, a presença do Google, do Twitter, do Face, que já tem políticas de protocolos, né, de utilização dos seus instrumentos, que nesta parceria nós iremos incentivar, né, ampliar e aproximar. Já está tudo montado, o site está montado, a central está montada, o Helpline, que é outro serviço que nós estaremos disponibilizando, já funciona com a SaferNet e nós vamos estar ampliando para a pessoa, né, online ter a orientação. Ela tem dúvida, ela não sabe se aquilo realmente é algo normal ou não. Então ela consulta e receberá a orientação. Olha, aí vai depender bastante de cada um dos instrumentos que é utilizado. Nós temos os protocolos do Face, do Google e do próprio Twitter, que eles já fazem esta análise e retiram, tem tempos diferenciados. E se nós precisarmos utilizar a justiça, sempre tem um tempo de demora maior. Mas nós vamos procurar de todas as formas possíveis, né, que seja dentro da maior agilidade possível, porque normalmente o conteúdo, como aquele que eu citei, por exemplo, né, da história em quadrinho, muito bem feita, que ensinava as crianças a se enforcarem, entende? Então, como é que eu vou dizer, um conteúdo, mas circula, né? Tá? Tá bom? Eu agradeço. Obrigado a você.